As perceptivas do século XVIII, elas têm em comum o fato de que elas descrevem o músico sempre como orador. E essa visão, ela é uma visão muito diferente da visão, vamos dizer, do século XIX, onde o músico ele é um inspirado das musas, né? Que cria, assim, por inspiração divina, né? Ele entra num estado tal que, de repente, a música flui através dele. E essa não é, de maneira nenhuma, a visão que se tem no século XVIII, né? Essas perceptivas do século XVIII, elas têm uma matriz ciceroniana, né? Elas estão tentando trazer, né, para o século XVIII, as ideias que oradores como Cícero e Quintiliano, nos primeiros séculos da cristandade, né, veiculavam com relação ao orador. Então, a ideia de um músico como orador é uma ideia que vai levar à concepção da retórica, né, como ferramenta para que essa eficácia de comunicação se dê segundo as circunstâncias de público, tempo ou lugar. Lembro um psicanalista que é o Jacques Lacan, que ele disse que é impossível definir o que seja retórica, porque todo enunciado já é retórico, né? E então, nesse sentido, vamos dizer que nós estamos dentro dela, e embora na maior parte das vezes, na maior parte dos usos, as pessoas não tenham nenhuma consciência. Principalmente no mundo burguês, que desde o século XVIII naturaliza todo o simbólico. E então a gente ouve, por exemplo, alguém na TV dizer: olhe, sem retórica, quando o enunciado sem retórica, ele é estritamente retórico. O próprio termo retórica, ele se associa a uma família de palavras indo-europeias, onde a gente encontra um radical, que é re, e que a gente encontra em palavras latinas como currere, e de onde vem correr, discorrer, discurso, e o verbo grego reo, que é eu escorro. Então, tecne retórica em grego é técnica de escorrer no discurso, técnica de discorrer, uma técnica de falar.
época de Beethoven, os instrumentos ainda são construídos para imitar a voz, para imitar algumas possibilidades da voz. Né? Então, eles não têm a palavra, mas eles têm a articulação, ele tem a melodia, que também está presente na fala. E se a gente pensar, bem, em última análise, a fala, ela é uma representação, é um signo dos afetos da alma, da mesma maneira que a música também é um signo direto desses mesmos afetos. E elas se analogariam nesse ponto, elas se encontrariam nesse campo comum. E Beethoven, ele acaba permanecendo como uma figura, assim, o último grande compositor dessa tradição, que eu diria que é poético-retórica. Agora, ela se transformou numa técnica de falar, se a gente lembrar, por exemplo, que na cidade grega antiga, todas as disputas políticas, elas se davam em praça pública e elas dependiam, então, de uma competição para ver quem tinha razão, falasse melhor. E, então, nesse sentido prático, um aluno do Platão, que é o Aristóteles, ele tinha um sentido muito mais prático que o professor dele. Então, ele foi o primeiro, mais ou menos em 340 e tanto antes de Cristo, ele escreveu uma Technae Rhetoricae, uma técnica retórica, que é uma técnica de falar. Os romanos, em latim, na medida que eles imitam muito os gregos, a gente tem, desde um pouquinho antes de Cristo, uma retórica anônima, que a gente não sabe quem que fez, mais ou menos em 80 antes de Cristo, uma retórica para Herênio. Alguém escreveu para um personagem chamado Herênio uma retórica, e ela imita o Aristóteles. É uma imitação do Aristóteles, mas adaptado ao bom senso, ao senso comum romano, que era um povo extremamente prático, diferentemente do grego. E ainda antes de Cristo, o Marco Túlio Cícero, ele ficou famoso no Senado pela sua oratória, e ele escreveu vários tratados de retórica sobre técnicas da fala, que foram imitados e circularam muito. No século I da nossa era, um outro retor, que é Quintiliano, em Roma, ele sistematizou a retórica para Herênio e as coisas do Cícero, associando as coisas do Aristóteles. E ele escreveu um livro chamado Institutio Oratoria, e ele chamou de instituição, que é a ideia de que é algo instituído socialmente como um pacto entre homens e uma instituição. Quer dizer, assim como o Tribunal de Justiça é uma instituição, assim como o Senado Romano é uma instituição, assim também como o circo em que a gente dá cristão para leão comer é uma instituição, a instituição retórica. Então, desde o início, ela foi uma instituição. E ela foi ensinada na escola romana para as crianças. Por exemplo, o Cícero, quando ele fala contra o Catilina, ele começa: até quando, Catilina, abusarás da nossa paciência? E desejando que o Catilina morra, desejando pior para o Catilina, porque ele é um inimigo da República Romana. A ideia também é que, se eu sou um pintor,
eu vou fazer um retrato. E que então as técnicas que o orador usa, elas podem ser transferidas também para o desenho e para a pintura. Então a ideia do que Horácio vai sistematizar, ut pictura poesis, quer dizer, a poesia é como a pintura, mas a pintura é como a poesia. Então a ideia, por exemplo, que o Horácio vai propor, quer dizer, um orador fala alto ou ele fala baixo. Um orador fala para uma pessoa só ou ele fala para uma multidão. E um orador fala uma coisa uma vez só ou ele repete várias vezes. Então Horácio disse assim também, na pintura existem pinturas que são feitas para serem vistas de perto. Então o desenhista da pintura, ele faz muitos detalhes, porque ela é para ser vista de perto, assim como um discurso que é feito para ser ouvido uma única vez, de muito próximo. Se a pintura podia imitar a retórica, a escultura também imita a retórica. E logo depois, ou quase simultaneamente, quer dizer, na música, como existe uma música que é feita segundo as circunstâncias, há uma música que a gente toca num casamento, mas há uma música que é fúnebre. Há uma música que vai se dançar rapidamente, há uma música que vai se dançar lentamente. Então a ideia de que a música também tinha uma técnica de fazer a música que era, emulava, imitava a antiga técnica retórica. Então já entre os romanos, eu diria que todas as artes, elas se retoricizaram. Quer dizer, a retórica era basicamente a arte do orador, de falar em público, mas os preceitos dela, eles começaram a ser aplicados para as outras artes, e aí se inventou uma retórica da música, uma retórica da pintura, uma retórica da escultura, uma retórica da arquitetura. Thank you.